Vamos lá então, conversão entre sistemas numéricos. Observe o número de identificação do armário de um bombeiro escrito na base 2, ou seja, sistema binário. Determine o número que representa essa identificação no sistema decimal. Vamos tentar aqui começar com um raciocínio lento. Aqui é 1 vezes 2 elevado a 0. Vai dar 1. Então já sei que é ímpar. Se eu for para macete de concurso, já corto essa e corto essa. O 0 não me interessa, vou pular para o 1. Esse 1, 1 vezes 2. Aí tem que contar aqui em cima: 0, 1, 2. 2 elevado a 2. 4 vezes 1, 4. É, não tem como ficar perdendo tempo aqui com zero, não. Então, vou até botar aqui: zero, os expoentes. 1, 2, 3, 4. Aí tem aqui o 5. Vai pular dois zeros, aí vai ser o 6, o 7. Aí vai para o 8, 9 e 10. Então, já fizemos o 1 vezes 2 a 0, 1 vezes 2 a segunda. Vai pular para agora. 1 vezes 2 a quarta. Ajuda aí. 4 dá quanto? 16. Vamos jogar aqui lá para baixo. 1 vezes 2 a quinta. 32. Aí vai pular dois zeros. Vai para 1 vezes 2 a oitava. Aí deixa eu ver aqui. Seria aqui 32, 64, 128. 256, obrigado. 256. Aí outro um aqui. 1 vezes 2 a nona. 512. E a última aqui, décima. 1024. 1 vezes 2 a décima. 1024. Alguém com calculadora aí fácil? 1845. Quem estiver fazendo aí, confira. 1845. Não precisa do 10, porque foi padronizado que base 10 não precisa de índice. Sobrou aqui 1845. A conversão é de binário para decimal. Foi convencionado que decimal não precisa colocar o 10zinho aqui embaixo. Só colocar o número 1845, todo mundo vai interpretar que é decimal. Pronto, copia a resposta, tenta fazer em casa. Vamos ver aqui o próximo. Pronto, o próximo aqui a gente já vai tentar mostrar de um jeito mais rápido. É binário para decimal. É interessante copiar aqui o tamanho: 1, 0, 1 e 1, outro 1. 01 na base 2. Conferindo aqui, ó. 10, 1, 3 uns, outro 0, mais esse último 1 aqui. Qual é o jeito rápido? Já jogar os pesos aqui em cima. Eu sei que nessa posição aqui, 2 elevado a 0 é 1. 2 elevado a 1 nessa posição é 2. 2 elevado a 2 elevado à segunda, 4. E assim vai. 8, 16, 32, 64. Se eu jogar os pesos aqui em cima, só vai me interessar onde tem 1. Então, eu vou desprezar esse 2, vou desprezar esse 32. Ficou 70, 80. 8 com 4, 12 com 1, 13. 93, letra B de bola. Para quem está começando, aconselho a fazer os primeiros no estilo da primeira questão. Vai no, na videoaula de conversão e vai tentando fazer a escadinha de cada posição, de cada número. Quando tiver bem treinado, bem consolidada a conversão, aí passa a usar os pesos diretamente aqui, que fica mais rápido. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, aí vai.
128, 256, enquanto tiver número, vai caminhando para a esquerda, no, depois despreza o que tem zero e soma onde tem um. O próximo aí já vai mudar de situação. E essa daqui eu fiz e depois me arrependi, que é muito grande. Deixa eu até ver aqui a sequência. De decimal para binário é o que a gente nomeou de divisão sucessiva por 2. Então, vou começar bem no cantinho aqui, mas não vou garantir que caiba tudo na tela aí. Está aqui, 3.000. Decimal binário. 3.912 na base 2. Como é que seria a apresentação desse número? Na verdade, o que ele quer é a quantidade de dígitos. A gente vai encontrar, não vai precisar colocar na ordem. Para isso, a gente vai começar aqui a divisão por 2. Então, 3.912 por 2 dá 1.956, resto zero. Então, o que vai importar para a gente aqui é o resto. 1.956, aí por 2, sucessiva por 2. 978, resto zero. Aí agora, 978 por 2, 489. Enquanto for par, aí aqui já deu, resto zero. Tem 489 por 2 é ímpar, vai ter que dar um resto 1. Aqui, 244, resto 1, circula. 244 por 2, 122, resto 0. 122 por 2, está acabando a tela. 61, resto 0. 61 por 2, 30. Aí começa a ficar mais fácil de cabeça. Resto 1. Fazer essa última aqui para um 30 por 2 dá 15, resto 0. Aí vou subir aqui, 15, 7, resto 1. 7 por 2 dá 3, resto 1. 3 por 2 dá 1, resto 1. Se a questão pedisse o número binário, era pegar isso aqui voltando e anotar de trás para frente. Mas a questão só pede a quantidade de dígitos. Então, basta contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Show de bola. 12. Marcou aqui. Resolvida a questão de decimal para binário. Está aqui explicando a representação binária de números. Usa apenas zeros e uns, obedece a mesma lógica de ordenamento do decimal. Assim, os decimais 1, 2, 3, 4 e 5 se escrevem 1, 1, 0, 1 e 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1. A representação binária do número 205 é igual a... Aí aqui de novo, 205. Só que agora a gente vai escrever o número final. Vamos lá. Começa por 2. Aqui, 102. Resto 1, circula, 102 por 2, 51, é par, resto 0, marca aqui um quadradinho, 51 por 2, 25, resto 1, circula, aí começa a ficar mais fácil, 25 por 2, dá 12, resto 1, 12 por 2, 6, resto 0. 6 por 2, eita, já me antecipei, fiz o 3. 3 embaixo, resto 0. 3 por 2, dá 1, resto 1. Nessa questão, como pede a escrita do número, aí agora sim, você vai pegar esse último aqui e seguir a seta, escrevendo de trás para frente. O primeiro, 1. Outro 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1. Na base 2, coloco o 2 aqui embaixo. Na prova vai precisar.
Aí já ir treinando completo. Vamos ver. O primeiro aqui tem 3-1, está fora. Esse aqui é 1-0, está fora. 1-1, 2-0s. 1-1, 0-1, letra C. Está fora e está fora. Fechamos aqui, então, duas questões de binário para decimal. Duas de decimal para binário. Vamos agora para uma diferente, que é hexadecimal para decimal. Aí o sistema hexa é composto de 16 dígitos, de 0 a 9 totaliza 10 dígitos, e de A até F mais 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lembrar que o A é 10, aí não vai caber, o B é 11, o C é 12, o D 13, o E 14 e o F aqui sozinho lá atrás é o 15. Foi dado o número BBA na base 16. Então isso aqui a gente faz no estilo do primeiro da primeira questão. BBA é a posição 0, aqui é a posição 1 e aqui é a posição 2. Então 10 vezes 16 elevado a 0. Todo número elevado a 0 é 1, então aqui resulta no próprio 10. O B é 11. 11 vezes 16 elevado à primeira posição. 176, show. 176. E o último aqui, B de novo. 11 vezes 16 elevado à posição 2. Aí só na calculadora mesmo, pode trazer na prova. 2.816 totaliza 3.002. 3.002, aqui, ok. Letra B. Deixa eu já até mostrar a tabelinha. Eu cortei porque não ia caber todo em pé. Para a prova, copie no caderno essa tabela. Como é que converte de hexadecimal para binário? Consultando essa tabela. Aqui a coluna do binário e aqui a coluna do hexa. Aí a gente vem para cá. Marca a alternativa que faz a correta conversão de hexa para binário. Então tem que testar todas. Aqui vai precisar dividir aqui na metade. Ó. 4 bits é uma letra, 4 bits é a outra. AB, ele está dizendo que é 1100. Aí a gente vai procurar quem é 1100. 1100, ó, é C. Então, já vou cancelar. A próxima, vai cortar aqui no meio. 0011. 0011. Começa com 3. Vamos ver a próxima parte. 1001. 10019. Está fora. Vou escrever aqui, mas elimina. 1000 aqui no meio é o 8 e ficou 1100. 1100 é o C, já foi. Tá fora. Aqui de novo no meio, 1100. De novo é o C e ficou 1011. 1011 é o B. Cai fora. Aqui teve que testar todas, infelizmente. 10111 é o B. Já tinha feito ali o B. E sobrou o 0. 0117. Letra E. Para essa questão aí. Assim, mais uma vez reforço. A prova tem que levar essa tabelinha no caderno. A fonte das questões, vou procurar manter esse site aqui. Quando vocês clicam aqui, ele está dividido pelos assuntos da disciplina. Então, quem quiser depois se aventurar e procurar mais questões, fiquem à vontade. Está aí o e-mail, qualquer dúvida.